Olá pessoal, sou a professora Paula Bombom, professora de Zumba da Fábrica de Cultura Jaçanã e estamos aqui para mais uma mini aula. Vamos lá comigo? Aqui ó, sobe, sobe, cintura, cabelo e pula um lado e pro outro, ok? Passinho, um, dois, abre e fecha. O outro, um, dois, e abre e fecha, ok? Virou, pá, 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 pá. Ó. Pro outro lado, a mesma coisa. E vem, tá, tá, tá. Bora de música, vamos lá. Ok? Ó, cruza,
dois para trás. Cruza embaixo, abriu em cima, dois para trás. Ok? Ó. Direita, vem. Ó. Esquerda, vem. Os dois. Direita. Jogou o bracinho. Dois para cada lado. E bora de música, vamos lá. Ah, fuck, I guess we gotta release this tonight. Todo cambió, tu cara.
Próxima.